cosa triste. É sempre o Vasco. Que cosa triste. É sempre você. Que cosa triste. O programa vai de vice. Dá prêmios pra quem usa vice no dia a dia. Entre no site e saiba como ganhar. Seu vice é mais que dinheiro. Vai de vice. Gol. Olha o gol, olha o gol, olha o gol, olha o gol, gol!